Das ist ein Eierschalen soll Bruchstellen verursachen. Nem precisei treinar, imagina. Que isso? Saiu de primeira. Das ist ein Eierschalen. Das ist ein Eierschalen. Das ist ein Eierschalen soll. Das ist ein Eierschalen soll. Das ist ein Eierschalen soll. Fácil. E hoje. A gente vai fazer o que essa coisinha aqui consegue fazer seguindo o um manual de instruções que vem na caixinha. Com isso, a gente vai aprender vários verbos, várias ações, e vai estar tá tudo explicadinho num PDF, na descrição do vídeo, ou em algum link aqui do Facebook. Então, acompanha com a gente como isso aqui funciona. Stellen Vidas! Ei in einem Eierbecher. Esse não é exatamente um Eierbecher, mas vai ser agora. Dessen schmale ende, então a gente tem o schmale ende, que é o mais fininho, dessen schmale ende des eis nach oben sein soll. Então ele tá para cima. O mais, a parte mais fininha. Die Metallklappe wird auf das zum schmalen Ende des Eis aufgesetzt. Und das kleine Gummiband am Führungsstab wird an die geeignete Position gestellt. Den Gummiband hier. Das ist das Gummiband. Okay? So. Die Schlagkugel am Führungsstab, esse é o Führungsstab, esse é o Stab que conduz essa Kugel. Die Schlagkugel, que é a esfera que bate, am Führungsstab, fällt nach unten. Então ela vai cair para baixo. Vamos arrumar o ovo aqui. Fällt nach unten. Der Vorgang kann zwei bis dreimal wiederholt werden, um Schale, Schale, a ja, Kaska Ovo, komplett zu durchtrennen. Zwei. Und wir Mais uma vez, então, a gente vai fazer dry Complete dois trennen. Então, vai separar ao longo do ovo todo, na borda todinha do ovo. É por isso que é dois trennen. Vai separar todinho o ovo aqui. Nun kann die Schale auf der Oberseite des Eis entfernt. Podia tirar só a casca de cima do ovo. Ou, mit einem Messer, das Messer, mit einem Messer, sauber entlang der Bruchstelle. Então, eu venho aqui onde está cortado, getrennt werden. E é isso que a gente vai fazer agora. Das funktioniert! Das funktioniert sehr gut! Se o vídeo foi legal para você, dá uma curtidinha. Se vai ser legal para mais alguém, compartilha. E se você quer receber notificações de outros vídeos aqui do nosso canal, se inscreva. Tchau.